galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu estou aqui para mostrar todas as minhas slimes. Mas eu espero que vocês gostem, mas deixem seus likes, se inscrevam no canal e cliquem no sininho das notificações para perder nenhum vídeo novo, tá certo, gente? Então vamos lá? Vamos lá, gente. A minha primeira slime é esta. Eu gosto muito dela. Que é essa azul aqui. Ela faz clique. E, gente, como eu trouxe o hidratante aqui, é pra melhorar ela, né? Sempre é bom melhorar, porque pra ela não ficar dura, você mexe bastante até ela ficar da consistência que ela tava. Ó. Ó. Vou botar mais hidratante. Essa daqui são uma das minhas slimes, gente. Elas estavam muito boas, mas só que elas ficaram duras. Vamos pra próxima. Essa daqui. Essa verde. Essa verde ainda tá muito boa. É uma das minhas preferidas. Mas tem uma preferida minha que eu amo, que é a que ela ainda vai vir. Aí, gente, ó. Ela faz clique. Ela faz bubble pop. Ó. Olha, gente, ó. A minha slime, uma das minhas slimes favoritas é esta aqui. Gente, mas deixa eu passar aqui hidratante dela. Pronto. Agora vamos para a próxima. A minha próxima é essa outra azul aqui. Essa outra azul aqui, que é a outra da minha preferida. Mas não é ainda a minha preferida. Gente, eu tenho que tentar conseguir botar hidratante, porque já tá, ó. Tá no finalzinho. Aí eu mexo até ficar na consistência de slime. De novo. A gente, como nós estamos na quarentena, né? Sem teste, aqui no canal tem vídeo de jogo, essas coisas. Então também se inscreve no canal e clique no sininho das notificações, porque o YouTube tá vendo que porque vocês estão reclamando. Ah, Luan, por que eu não recebo os seus vídeos, as notificações? Gente, o YouTube só manda os vídeos se você tiver com o seu sininho ativado, tá certo? Vermelho, quer dizer, azulzinho, certo? Vamos pro próximo. A minha próxima está aqui, nesse outro potinho, que é, adivinha a cor, gente? Tchan, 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 tchan. Preta, gente, ó. Essa aqui é outra das minhas preferidas. Ai, meu Deus. Essa aqui é outra das minhas preferidas. Aqui são das minhas preferidas. E, gente, ó. Oi, gente. Ó. Estão muito boas. Agora vamos para a próxima. Gente, eu vou deixando todas as slimes aqui. Ó. Eu vou... Não. No final eu amostro tudo geral de uma vez. Pronto, agora vamos pra minha outra slime. Que é essa daqui que tá dentro desse copo. Adivinha a cor? Pum, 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 pum. É branca, gente. Mas só que tá com coisinha vermelha, que sem querer eu coloquei a vermelha no copo errado. E foi nesse aqui.
Mas essa aqui é branca, tá certo? Eu amei essa aqui. Essa aqui eu acho que foi, sei lá, a minha terceira slime, não sei. Agora vamos pra uma vermelha que eu amo de paixão. Sim, que é essa aqui que eu misturei as duas. Por isso que eu tô achando estranho. Gente, essa aqui é a minha preferida. É a minha preferida, gente. Tá. Essa aqui é a minha preferida. Aqui, ó. Boto o hidratante. Gente, é muito mais fácil eu fazer isso aqui. Pegar o canudo. E pronto. Aí, gente, ó. Meu branco por causa do druida, né? Aí você mexe, você pensa que ela tá dura, mas ela não tá. Ela tá muito mole. Quando você mexer bastante, ela vai ficar mole. Aí por enquanto que eu rodo aqui, né, vai pegando mais hidratante. Dá pra não encostar. Não encostou. Pronto. Aí eu mexo muito. Ó, agora vamos pros testes, que eu amo ela, por causa dos testes. Que é, primeiro, o Quick. Presta atenção. Ainda só grudou na mesa por causa do hidratante. Que ela ainda tá se misturando. Que ela está se misturando ainda. Gente, já mais tarde, lembrando, tem vídeo de Minecraft. Se você quiser ver esse vídeo, vai lá no meu canal, que é esse, que é o canal que vocês estão assistindo agora. Gente, por favor, gente, me ajude. Eu ainda tô em 26 inscritos, gente. Me ajude, por favor. Assim, gente, tem uma amiga aí que tá triste nessa quarentena. Indica o meu canal pra ele, que ele vai gostar muito. Eu prometo. Me ajude, pessoal, por favor, que eu estou precisando muito. Certo? Que eu estou precisando muito. Eu ainda faz tempo que eu fiz esse canal, gente, só para entreter vocês. Mas eu ainda estou com 26 inscritos ainda. A vida é assim mesmo. Vamos deixar a tristeza pra lá, gente. Agora vamos brincar com as slimes todas. Mas antes de ir embora, só fazer os restos dos testes. Com essa daqui. Ó, gente, ó. Oi, gente, pessoal. Bora fazer o Bobopop. Vocês estão ouvindo agora. Vamos para a bolha. Esticar bastante. Não deu tanto, mas deu Bobopop. Bastante. Vamos tentar de novo a bolha. Não deu. Mas deu bastante Bobopop.
Tipo, tá hidratante. Gente, já tinha hidratante aqui. Gente, eu vou fazer aquele cocôzinho, né? Que vocês fazem bem direitinho. Gente, eu ainda sou iniciante, tá certo? No canal. E também eu sou iniciante de slime. Por isso que eu não sei fazer tanto clique. Ó. Olha aí, gente. Ó. A slime ficou assim. Eu vou colocar hidra. Bobo Pop. Foi a slime, viu? Aí, gente, ó, eu amo fazer isso. Ó, a cor que aqui a slime é bem vermelhinho. Ó, bem vermelhinho, gente, a slime. Como vocês já estão vendo. Agora vamos brincar com todas as slimes. Vamos botar a nossa slime aqui. Vamos pegar a slime preta. A slime preta está bem aqui. Vamos para a slime azul, mais pequenininha. Tá ela bem aqui. Agora vamos para verde. Yay! Eu vou deixar ela bem aqui, gente, ó. Dá pra ver no foco da câmera. Eu vou deixar ela bem aqui, gente, ó. Não tá colado na azul. E também não tá colada na preta. Quer dizer, também não tá colada na preta, ó. Agora vamos para a azul gigante. Que eu vou misturar essa a azul com essa. Aí, é aí que ficou gigante mesmo. Tá muito grande, gente. Esse slime aqui. Tá tampando e eu acho que o foco da câmera todinha. Tá focando, gente. O foco da slime todinha. Vou deixar ela bem aqui. Agora, vamos para a parte dos copos. Que tem aqui a branca. Só esses nomes. Tem 1, 2, 3, 4, 5. 5. Não é 5. Ó, tem essa aqui. Azul. Quer dizer, tem essa aqui vermelha. Ai, colou na minha mão. Tem essa aqui vermelha. Que foi a última que eu mostrei pra vocês. Essa daqui não sei qual é a numeração dela. Sem querer eu misturei. Então, gente, foi isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!